Oi, pessoas! Meu nome é Vitória e você está no canal A Teoria das Laranjas. E hoje eu vim falar com vocês sobre esse quadrinho aqui, Creepshow, cujo roteiro é do nosso mestre Stephen King. Bom, e eu quero aproveitar esse mês de outubro para indicar várias leiturinhas de terror para vocês, né? Já que estamos aí no mês do horror. E Creepshow é um quadrinho adaptado do filme de mesmo nome, dirigido pelo Jorge Romero e cujo roteiro é do Stephen King. Se eu não me engano, esse filme, eu vou deixar a capinha aí para vocês, foi a estreia do King como roteirista. Eu posso estar enganada, mas eu acho que foi. Ele foi lançado em 1982, assim como esse quadrinho maravilhoso aqui. E no filme a gente vai ter um garoto lá na noite de Halloween lendo uma revista pulp, né? Aí a revista em questão se chama Creepshow, é uma revista de histórias de terror. E o pai dele não gosta nada de ver um garoto tão jovem lendo aquelas histórias tão macabras, então ele toma, né, a revista do menino e joga ela fora. Como é um dia que está ventando muito, a revista é jogada, né, pelo vento para a rua, né? Ela é jogada da lata de lixo para a rua. E então o vento abre as páginas dela e a gente começa a acompanhar as histórias dessa revista em quadrinho, né? E aí vocês vejam, né, a genialidade desses caras, né, do Jorge Romero e do Stephen King. E dos criadores, né, do filme, os idealizadores do filme no geral, de criar essa HQ aqui, né, que é exatamente a HQ que a gente vê ali no filme, e ela contém as mesmas histórias que a gente vê ali no filme. São cinco histórias no total. E é claro, né, que essa revista em quadrinho aqui, ela ajuda a gente a emergir ainda mais naquela história ali, naquele ambiente do filme, né? Então eu achei isso muito legal, bem metalinguístico mesmo. E como eu disse, aqui a gente tem cinco histórias, cinco pequenas histórias, assim como no filme, né? E aqui a gente tem uma vibe meio cômica, que beira o ridículo mesmo, mas que também carregam aquela pitada de horror trash, bem trash mesmo. E essa é a marca do Stephen King, né? Se vocês forem pensar, se vocês conhecem muitos livros do King, vocês devem saber que ele costuma usar bastante um horror bem sujo e repulsivo para provocar os seus leitores. E sobre isso eu quero me deter um pouco mais, né? Sobre esse horror típico do Stephen King. Se você não sabe, o King também tem alguns livros de não ficção, e dentre eles tem o livro Dança Macabra, em que ele vai falar um pouco sobre o horror, principalmente, né, que ele via na televisão, aquele horror de televisão e de cinema, em um aparato que vai desde a década de 50 até a década de 80. E esse livro foi lançado em 1981. Como eu disse, ele vai analisar, né, o terror dessas formas de entretenimento. E ele muito vai falar de três níveis, né? Ele chama de três níveis que se pode provocar o medo. A gente vai ter o terror, o horror e a repulsa. O terror, para ele, é a base e é o medo na sua essência mais pura. E ele está relacionado, né, à relação imaginativa que o leitor ou o telespectador tem com aquele objeto, com aquela história, né? Trata-se do não dito, daquilo que você não consegue ver, das especulações que você cria na sua mente durante, né, o processo ali de você assistir o filme ou de você ler o livro, etc. E esse terror, ele serve de base para o segundo nível, que é o horror. E o horror, ele provoca no leitor ou espectador aquela sensação de que algo realmente não está certo. Não é só na sua imaginação que as coisas não estão cheirando muito bem, entendeu? E nesse nível a gente pode ter, por exemplo, aparições, né, de seres sobrenaturais. E por fim, a gente tem o último nível, a escória mesmo do terror, que é a repulsa. E a repulsa, ela trata daquela sensação que tira o leitor ou espectador da sua zona de conforto e coloca esse leitor ou espectador frente a frente a uma situação que pode provocar nele nojo ou mal-estar.
Bom, no geral, a repulsa ela pode ser representada por aquelas cenas de aparições de seres repugnantes e por cenas perturbadoras mesmo. Mas podem ser também situações que ferem as leis morais e éticas da sociedade, né? Que a gente pode se sentir incomodado com essa coisa mais social mesmo. E sério, gente, o King ele adora provocar a gente por meio da repulsa. Eu diria até que é o meio favorito dele, né, de mexer com o leitor. E não poderia ser diferente aqui em Creepshow. Temos várias cenas grotescas e criaturas medonhas aqui nesse quadrinho. Temos mortos-vivos, monstros comendo pessoas em cenas vívidas, homens se transformando em criaturas grotescas e baratas, sério, para quem não curte baratas, a gente tem um conto aqui de baratas que surgem do nada, por todos os lados. Enfim, esses são alguns exemplos do que a gente pode encontrar aqui nesse quadrinho. Realmente muito bom, gente. E os contos que a gente tem aqui, eu vou mostrar a página que abre, né, os contos para vocês. A gente tem O Dia dos Pais. Macabro esse conto. Umas cenas bem gore mesmo. Temos aqui A Solitária Morte de George Verrill. E esse conto aqui, gente, ele é muito incrível, é o meu favorito, provavelmente, apesar de ele ser o mais curtinho, é um conto bem de ficção científica mesmo. E no filme, ele é representado, esse Jerry Verrill, que é o personagem principal, ele é representado pelo próprio Stephen King. E é o conto, provavelmente, o conto mais engraçado. Ele é bem cômico, bem tragicômico mesmo. Como vocês podem perceber pelo próprio título, né? A Solitária Morte de George Verrill, meu favorito. Aí a gente tem também A Caixa, que também é bem bizarra, com as cenas bem pesadas mesmo. Acho que esse no filme foi provavelmente assim o que me deu mais medo. Aí a gente tem esse daqui, que é Indo com a Maré. Esse daqui é sufocante, principalmente no filme, que a gente tem todo um contexto aqui, né? É um cara que, após descobrir que a esposa dele tá traindo ele com outro cara, né? Ele prende os dois, enterra eles, deixando só a cabeça deles pra fora, enterra eles na areia. E a maré está subindo, então, né, vai sufocar eles, né? Vai afogar eles. E no livro, a gente já tem a primeira cena, ele já tá enterrado aqui. Mas no filme a gente tem toda uma contextualização. E é tipo sufocante mesmo a sensação de pensar, né, que ele vai se afogar ali. É uma das que mais provocam a sensação de angústia mesmo. Como eu disse, cenas angustiantes. E por fim, a gente tem esse último conto aqui, que é o Vingança Barata, que é o que eu falei, que vai ter algumas, muitas baratas. Como eu disse, o filme segue essa mesma vibe. É divertido, bastante nojento em alguns momentos. Sei que tem uma continuação, o filme, né, pelo menos, mas eu ainda não assisti. E tem também uma série remake que foi lançada em 2019. E a gente vai ter histórias diferentes. Eu ainda não terminei de assistir ela, mas eu senti bastante da vibe, né, de Creepshow mesmo, do original. Apesar de eu não ter notado muito essa comicidade tão presente, né, e que marcou tanto o Creepshow aqui, o original. Na série a gente tem mais cenas de suspense e de terror. As cenas são trash também, é um terror trash, umas cenas bem gore mesmo. Eu vou deixar aí para vocês a capa da série e vou deixar também algumas cenas, fotos de algumas cenas para vocês. E eu recomendo bastante a série também. E é isso, gente. Me contem aí se vocês já conheciam Creepshow. Não importa se pela série ou se pelos filmes ou se pelo próprio quadrinho. E não se esquece de se inscrever no canal e de deixar seu like, que ajuda bastante. Eu vou deixar o link de Creepshow para vocês, o meu link da Amazon, e vou deixar meu link do Instagram também, porque eu também produzo muito conteúdo por lá. Um beijo e até mais.